legal, estamos de volta e a nossa convidada de hoje é a Priscila Cruz. Com 8 anos de idade, a Priscila começou a cantar e a sonhar em se tornar uma cantora profissional. Ela, que atualmente vive em Volta Redonda, no sul do Rio de Janeiro, cresceu e viu o desejo de menina se tornar realidade. Já no seu terceiro disco, Céu, Priscila Cruz, que com suas composições são inspiradas por situações e percepções cotidianas, sua relação com Deus e também a Bíblia, as músicas, ela garante, não é só para quem é evangélico, mas para todos que têm fé. Legal, com essa abertura, com essa introdução falando da Priscila, a gente vai com ela. Aqui no nosso Galeria Clipe Sexta Fora, Priscila Cruz, é com você. Aperta o play, meu bom, roda! Salve, salve, galera. Estamos em mais um Sexta Fora. Minha convidada de hoje é a Priscila Cruz. Tudo bem, Priscila? Tudo bem, Lincoln. Rapaz, a gente conversando aqui, eu gostei de saber que você é lá de Volta Redonda. Isso, é legal, né? Lá. Eu moro lá há 13 anos. Legal. Volta Redonda. Sou de São Paulo, mas estou tá lá. Já há muitos anos, isso, né? Isso. Pra galera que não sabe, Volta Redonda é um município aqui do Rio de Janeiro. Um município que tem uma força, assim, evangélica muito intensa. É verdade. Tem uma rádio lá, né? Isso. Que ela é muito forte, é, né? É, bem forte. Inclusive, tem um evento que faz todo ano, que vai os isso, maiores líderes de louvor do e Brasil, cantores do todo Brasil inteiro. Nesse evento dessa é rádio, uma bênção, né? É uma bênção. É muito legal. Me diz uma coisa, Priscila. Terceiro CD, quantos anos você está envolvida com o Ministério de Louvor e Adoração, envolvida com música, assim? Quanto tempo você está dedicada a isso? Poxa, é muito tempo, né? Eu, desde 8 anos que eu comecei a cantar na igreja, foi com 8 anos eu conheci Jesus através da minha avó e tive uma experiência muito forte com Deus, de oração, leitura da Bíblia. E minha mãe começou a frequentar uma igreja e eu comecei a cantar na igreja com 8 anos. Com 8 anos. E aí, então, eu não parei mais, mas tive a minha vida normal, estudava. Não pensava que isso ia ser profissionalmente, né? Assim, uhum. Ia ser uma parte da minha vida integralmente. Mas quando eu tinha 18 anos, eu fui fazer seminário teológico em Goiânia. Uhum. E lá eu gravei meu primeiro CD em estúdio. Lá em Goiânia? CD com a igreja local que eu participava, que era desse seminário. Uhum. E aí, desde isso aí, então, eu não saí mais. É. Eu tentei voltar para a faculdade, mas não consegui, Deus tem uma me coisa, chamando. É, tem uma coisa assim, eu vivi intensamente esse lance, assim, e às vezes quando eu estou ministrando, eu falo muito sobre isso, Deus me recorda muito isso. Tem uma fase da nossa vida, Priscila, que eu queria que você falasse sobre isso, que tem a ver com o que você comentou, que é esse divisor de águas, né? Uhum. Essa coisa de estudar para ser um profissional, isso, ou a escolha por um chamado ministerial. O que, que foi preponderante para a tua decisão de envolvimento com o Ministério de Louvor, assim? Porque é uma decisão muito difícil, é, né? É. Às vezes você é jovem, tá sob muita pressão, é, de sustento. Isso. Tá com pressão familiar, às vezes. É. As pessoas da família não compreendem. Uhum. E às vezes também, eu não digo engano, mas eu digo, às vezes há uma motivação meio errada. Porque a galera quer a fama, isso, de gravar CD e ah, tal. E aí, às vezes, ficam aquelas forças, assim. E aí eu queria ouvir de você, para de repente você que está nos assistindo e às vezes convive com essa coisa, né, de vou estudar, tá ainda aí, indo, tá na hora de ir pra escola, mas ele tá afim de ver um repertório, tá afim de se envolver com o Ministério de Louvor. O que, que é preponderante numa decisão como essa? Então, eu, assim, eu sempre tive a vontade de seguir, né, a música, o Ministério de Adoração, de Louvor, porque era um chamado, assim, era um dom que Deus tinha me dado de composição, e tal, mas eu sempre tive esse lado de querer estudar, de ter um diploma, e foi, uhum, aí que Deus me quebrou. Porque eu queria, eu falava, não, por mais que eu viva disso, eu quero ter um diploma para mostrar para as pessoas que eu estudei. Uhum. E aí eu entrei na faculdade, fiz até o terceiro período de educação física, que era o que eu queria muito. E quando eu estava no primeiro ano terminando, indo para o terceiro período, o meu pastor me chamou e falou, olha, eu vejo que Deus tem me chamado para você. Eu ia fazer 18 anos. E esse é o momento, é agora. E eu falei, pastor, eu vou orar e vou ver com meus pais. Uhum. E eu senti naquela hora, assim, que era para eu ir fazer esse seminário de 2 anos em outro estado, em outra cidade, eu deixar minha família. É forte e isso. E algo aí que meu pai falou para mim. E ele não era evangélico. O que, que ele falou? Ele falou assim, filha, você tem que decidir. Você está numa idade que você tem que decidir.
né? É uma decisão para a sua vida, mas também não custa nada vocês. São 2 anos. Uhum. Se não der certo, se não for isso, você volta e continua a faculdade. Legal. Então, isso me impulsionou. Só que quando eu cheguei lá... Mas você teve um pai compreensivo. Isso. Que tem pai, às vezes, que não fala assim, não. É, só que aí no meio do caminho também, porque eu voltei de lá... E assim, depois que você faz o seminário teológico, você volta meio em crise, assim. Meio em crise, porque é. Você quer mudar o mundo, você acha que a igreja tá tudo errado. E aí, eu fiquei dizendo, não tinha emprego, uh-huh. não tinha nada, não nada. Tinha uma profissão. Uh-huh. E aí, meu pai começou a me cobrar. Entendi. Tipo, aí, cantar na igreja, você quis escolher isso e tal, e viver disso. Mas eu tinha um chamado pastoral também. Então, eu precisei me dedicar pra isso, né? Mas... É muito difícil para um jovem de 18, 19 anos decidir. Tomar essa decisão, mas eu acho que a oração e conselho, buscar conselho. Oração porque... e conselho. É, porque eu vejo muitos jovens também. Mas é assim, conselho de geral? Não, né? Tem que... Porque tem essa questão que você falou, tem gente que acha, vou viver da música, é fácil, vou ganhar dinheiro, não é nada disso. Né? É, primeiro, você tem que ter um chamado, sim. Né? Voltado para o nosso meio cristão, você tem que ter um chamado. Você tem que ter unção, porque é gente boa. Eu gosto desse assunto, quando você fala de chamado, e eu queria aprofundar até para trazer crescimento para as pessoas que nos assistem. Às vezes todo mundo se sente chamado, né, Priscila? Isso. E às vezes não sei se verdadeiramente foi chamado, ou se às vezes é uma fuga. Às vezes está em casa verdade. Com responsabilidade e quer fugir. É. Às vezes não quer ter coragem de assumir a busca de um trabalho, da dedicação dos estudos. Isso mesmo. Eu me lembro que na minha história de vida, assim, uma coisa que me certificava também, você falou da oração, eu orava e eu via confirmação nas pessoas. Isso. As pessoas falavam assim, Lincoln, quando você faz isso, há uma unção de Deus nisso, sou abençoado por isso. Você também sentiu isso, assim, essa confirmação? Isso. Do chamado? Aí eu acho que é isso que me impulsionou, sabe? Porque assim, antes da gente ver isso tudo, as pessoas vêm, né? E foi com Davi, assim, uhum. né? Todo mundo já reconhecia que ele era rei. É. E todo, as mulheres lá cantavam que ele era rei e ele tava lá apenas servindo o rei, né? É. Mas eu acredito que todo chamado, a primeira confirmação é essa, das pessoas. As pessoas olham pra você... E ver, esse aí é um pastor, esse aí é um profeta, esse aí é um evangelista, esse aí é isso que ele nasceu para fazer. Legal. Porque quando ele faz, tem algo diferente. Porque eu acho assim, todos nós temos um chamado. Ou um talento, mas, né? Mas, por exemplo, na música, né? Porque você foi chamado para o ministério de adoração, que você vai ter um CD. É. Nem por isso você não foi chamado, porque você não vai ter CD. Sim. Às vezes você vai ministrar na sua igreja, você tem um chamado maravilhoso, vai impactar a sua cidade. Outros foram chamados para impactar nações, outros foram chamados para impactar bairros. Então, assim, é chamado, só sim. que você, as pessoas hoje estão olhando muito... O grandão, né? Isso. E aí, às vezes, despreza aquilo que Deus deu para ele, entendeu? Poxa, Deus me chamou para isso. Quanto tempo durou o que Davi... Ele foi consagrado rei lá pelo profeta Samuel, ó, tempão depois que ele foi rei. Quanto tempo durou essa tua decisão até você gravar o primeiro CD? Foi muito tempo. Olha aí, ó. Eu ministrei, né, com as igrejas locais que eu fazia parte. E aí chegou um momento que Deus falou com meu esposo. Falou uhum. assim, é hora de vocês caminharem sozinhos. Entendi. E aí veio outro problema, porque... Toda decisão, né, você tem que deixar algo para trás. Tem que abrir mão de alguma coisa. Não tem jeito, é decidir, é cortar, né? É, a né? palavra vem, a raiz da palavra é isso, é cortar. Então as pessoas não entenderam, muita gente não entendeu, muita gente entendeu, gostou, mas aí eu comecei do zero. Entendi. Porque quando tem uma igreja por trás, é mais o nome fácil, da né? igreja... E aí eu comecei do zero, eu e meu esposo passamos muita luta, muita dificuldade... Mas estamos aí caminhando nessa palavra que Deus falou. Você já está no terceiro CD. Terceiro CD, solo. E aí a gente vê o sucesso da Priscila, assim, as pessoas não têm noção da retaguarda da construção de uma história para chegar no terceiro CD com uma canção de sucesso, assim. É uma construção isso, né? É raiz, né? Não adianta, porque hoje em dia essa geração está muito preocupada com o que cresce para cima, né? Mas aí vem o primeiro vento, mas tem ali, é isso, é vida de oração, é busca. Tem muito, eu vejo assim,
As pessoas querem, mas não querem se preparar para aquilo. E eu louvo a Deus, sabe, Lincoln? Porque, assim, tudo que eu vivi, todas as escolhas que Deus falou, vai agora, larga tudo, deixa isso e vai, me preparou para eu estar aqui hoje. Que bênção. Entendeu? Legal. Então, assim, sem soberba nenhuma, sem nenhuma altivez, eu não estou aqui por acaso, não. Eu sei que eu estou aqui porque... É legal. Foi um preparo de Deus, como Davi, ele foi preparado, ele matou o urso, ele matou o leão. Quando ele chegou diante de Golias, ele falou, poxa, ninguém viu, isso aí. Ninguém, hoje tem plateia, mas lá atrás eu já matei o urso e o leão. É verdade, a gente vai pro break rapidinho e no próximo bloco a gente volta com a Priscila Cruz. Fica ligado que eu volto já. Legal, estamos de volta com o nosso Sexta Fora. Minha convidada de hoje é a Priscila Cruz. Isso. Priscila, a gente estava falando de chamado e estava falando da questão de chegar agora até o terceiro CD. Me fala um pouco do sucesso, do que tem feito o teu CD, Céu, né? E como foi a escolha do repertório, como foi chegar até um terceiro CD, se a tua carreira houve uma maturação de compreensão de um repertório mais específico daquilo que você ministra hoje, como foi chegar até esse terceiro CD? Então, os três CDs são inspirações de Deus para mim e as composições todas são minhas, né? Algumas com parcerias de amigos, mas todas com composições minhas. E o segundo e esse, o Céu, que é o último, eu trabalhei baseado num tema. Uhum. O segundo é o Tua Glória, então as Cordas músicas... de Amor é do segundo ou do... Tua Glória. Do Tua Glória. Isso. A Cordas de Amor é uma música que realmente, assim, foi... alavancou meu ministério. Uhum. Para as pessoas, para o público, né? Então, foi as pessoas receberam muito até hoje... É o que... Ah, aquela menina do Cordas de Amor. Não sabe o nome, mas sabe que é a música. E aí eu decidi regravar ela no Tua Glória. Que era uma, eu já tinha gravado com o ministério da igreja que eu fazia parte, eu regravei no CD Tua Glória. E aí o Céu também é um CD temático. Tua Glória, todas as músicas falam dessa presença de Deus, daquilo que, de buscar a face, buscar a glória. E o Céu também, porque Deus vinha falando comigo a respeito, me mostrava assim, quanto a gente é preocupado com as coisas dessa terra. É. O quanto a gente vive correndo atrás do vento. Do vento, como Salomão fala. E aí quando você para, fala, gente, estou fazendo, às vezes até coisas espirituais, também, ministeriais. E aí você para, você fala, peraí, eu tenho um alvo. E aí foi nesse tema do Céu, né? Meu alvo, eu sou cidadã do Céu, eu tô na terra, eu estou no mundo, mas o mundo não pode estar em mim. Né? Eu vivo para Cristo, porque eu tenho um alvo, que é o Céu, é alcançar o Céu. Então a mensagem é essa, é de nós como cristãos, como filhos de Deus, sabermos que nós temos um propósito aqui, que é trazer o Céu à Terra. Olha, Lincoln, Jesus, todo o tempo que ele viveu aqui, eu nunca vi ele falar, não estou aguentando esse povo mais, me tira daqui, quero ir para o Céu. Não. Mas ele falou que o Céu vem à Terra. É verdade. Então, às vezes o cristão também tem esse sentimento de escapismo. É. Ai, tá tudo ruim, que Jesus volte logo, que ele me leve. Mas o Céu pode ser vivido. Caramba, aqui. Caramba, você falou um negócio muito profundo, cara. Você conhece essa história do escapismo? Caramba. A última fala do Michael Jackson foi sobre escapismo. É mesmo? É, a última fala dele. Ele falava que as pessoas no mundo de hoje buscam escapar da sua realidade. Isso. As pessoas estão à busca de escapar. E que o entretenimento fazia isso. É. Ele queria que o entretenimento dele desse uma razão a essa fuga das pessoas. Olha, é. Que interessante. Agora, você falou de CDs que tem temática. Isso também é um tema muito legal, porque antigamente, eu sou do tempo um pouco mais antigo. Ah, eu também. Hoje as pessoas, assim, elas, através das plataformas digitais, elas compram às vezes uma canção. Isso. Elas escutam uma canção. É. E antigamente a gente, quando fazia um repertório de um... Sou do tempo do bolachão, né? Do vinil, assim, ou do CD, a capa, tudo tinha uma temática. É. E hoje, às vezes, eu vejo assim, as pessoas me dão muitos CDs, né? Pra escutar, pra lançar no programa e tal. Isso é uma sina que eu carrego. Você imagina, né? Minha casa imagina. Tem centenas de milhares de CDs. Imagina. E às vezes eu vejo assim, uma coisa meio coxa de retalho, sabe? Aham. Uhum.
Aí você escuta uma canção, fala de uma coisa, e outro estilo, fala de outra, e aí você fica meio... E é legal quando o CD, quando o trabalho, quando a proposta, ela tem uma temática, né? Uhum. Faz sentido aquilo ali, né? É, eu gosto, assim. É mais fácil pra mim trabalhar assim. E como pintam as canções? Então, pra mim é mais fácil trabalhar assim pelo fato da composição, porque eu não sou musicista, eu não toco nenhum instrumento. Você começa escrevendo a poesia. E aí, das palavras, eu gosto muito de ler, eu sou muito assim, tudo me faz, tudo eu tô prestando atenção. Então, tipo assim, passou um passarinho aqui, nossa, passou um passarinho aqui, e o céu tá azul. E aí, eu comecei a escrever essas coisas, tipo uma frase, um trecho de um livro. E Deus foi ministrando ao meu coração essa questão, as palavras que eu ia ouvindo de pregadores que eu gosto. E aí eu comecei a compor essa questão do céu. A primeira música que eu compus, que chama Céu, que dá título ao CD, ela fala isso: eu estou aqui vivendo para ti, eu não corro atrás do vento. Legal. Eu estou aqui e luto contra mim, pois eu quero alcançar o prêmio, eu quero alcançar teu coração, eu quero alcançar o céu. Legal. Então, é uma poesia, né, que eu fui escrevendo da minha vida, das minhas experiências com Deus. E aí, para mim, é mais fácil trabalhar com o tema, porque é uma mensagem. Eu costumo dizer isso, gente, eu canto, mas eu tô carregando uma mensagem. Sim. Então, para esse tempo, a mensagem é essa, do céu. Legal. Então, para você entender o CD, o que você falou, às vezes a pessoa ouve uma música, poxa, que legal, mas... Tem uma. Se você ouvir todo o CD, você vai entender aonde ele quer chegar, a mensagem que ele quer trazer. Assim, Priscila, que palavra você poderia deixar, a gente está no final do programa, para as pessoas que querem compor, que querem se envolver com o Ministério de Louvor e Adoração? Se tem uma palavra, se tem um conselho, qual que você carrega, assim, daquilo que Deus chancelou na tua vida, que você fala assim, ó, vá por aqui? Intimidade com Deus, buscar, assim, conhecer o Senhor, conhecer e prosseguir em conhecer. É não estagnar, sabe? É não parar naquilo que você já conhece. E é isso que eu poderia deixar e construir uma vida de oração, de intimidade, de leitura da palavra. Essas coisas se perderam com o tempo, o contemporâneo, né? É. A contemporaneidade roubou isso. Da igreja, a gente está preocupado com coisas que... E a palavra que eu deixo, que Deus tem falado comigo nesses dias, é que Ele me chamou para ser Maria, para estar aos pés. Porque quando Ele vai na casa de Marta e Maria, né? Marta estava lá fazendo coisas para agradar Ele. Né? Ela estava trabalhando, talvez fazendo um bolo, limpando a casa. E Maria tá lá sentada ouvindo. E quando ela vem reclamar, fala, pede pra minha irmã me ajudar. Ele fala, só uma coisa é necessária. E ela escolheu a melhor parte. E essa não vai ser tirada. Perfeito. Então, eu posso trabalhar, posso viajar, cantar, ministrar, fazer CD. Mas tudo começa lá, aos pés dele. Então, esse é o lugar da igreja, aos pés. Esse é o meu lugar, aos pés dele. Legal. Então, é essa palavra que eu deixo. Que Deus tem falado comigo, que Ele fale com cada um de vocês. Obrigado, Priscila. Deus te abençoe muito. Eu que agradeço. Amei estar aqui com vocês. Foi bênção. A gente vai com mais musicalidade dessa menina feríssima, Priscila Cruz. A gente se encontra.